Olá! Agora nós vamos começar uma outra sequência de exercícios. Tão cansados daqueles exercícios devagar, que exigem muita atenção, coordenando com a respiração, tão saudades de alguma coisa mais vigorosa, mais rápida, mais animada? Pois bem, chegou a hora agora da gente se movimentar num ritmo um pouco mais puxado, tá certo? Bom, vale a pena colocar uma música para me animar, para acompanhar, para manter o ritmo do exercício? Sim, desde que você não perca atenção no seu movimento. Isso é o que a gente mais quer, que o movimento, que a hora do exercício, seja um encontro de você com você mesmo, que você se trate com carinho, que você preste atenção no movimento, preste atenção aonde está fazendo força, aonde está alongando, aonde está movimentando, aonde você está sentindo a sensação de prazer, como você estava antes do movimento e depois do movimento, tá certo? Então, nada contra. Você acha que a música te anima, te ajuda a fazer o exercício com mais vigor? Legal, a gente pode usar a música, você pode escolher a música da sua preferência. Desde a bossa nova até o funk, sem nenhum tipo de preconceito, valendo ainda a música sertaneja para os que gostarem, tá certo? Mas a atenção tem que continuar no seu movimento. Você não pode perder esse contato com você mesmo, ok? Então, agora a gente vai começar a mexer braços e pernas ao mesmo tempo. E olha só que moleza, a gente ainda vai continuar sentado. A gente vai fazer movimentos sentados ainda por um bom tempo. Ou seja, ninguém tem desculpa para não estar fazendo esses exercícios. A despeito de alguém aqui ter problemas de equilíbrio, essa posição sentada ela é muito estável. E a gente, apesar de nenhum dos movimentos ter como objetivo primário o movimento, vários dos movimentos que exigiram deslocamento aqui do corpo na cadeira já estão dando aquela estimulada no seu equilíbrio, no seu controle postural, te preparando então para desafios um pouco maiores, tá certo? Muito bem, então agora o primeiro exercício da nossa série agora com um pouquinho mais de energia, com um pouquinho mais de movimento. O que vai de plus nesse exercício? Qual é o brinde? A gente vai trabalhar também não só a velocidade, a gente vai trabalhar a força, a gente vai trabalhar a mobilidade, mas a gente vai trabalhar duas coisas importantes também. A gente vai trabalhar coordenação, porque a gente vai começar a trabalhar a coordenação entre braço e perna. A gente vai começar a trabalhar resistência, porque a gente vai fazer um número maior de repetições desse movimento. E a gente vai trabalhar também uma coisa importante, que é a inversão da direção dos movimentos numa velocidade mais rápida. Bom, vocês podem adivinhar por que isso é importante? Lembra daquela lentidão de movimento, daquela bradicinesia, daquela dificuldade, então, para iniciar os movimentos e para fazê-los numa velocidade adequada? Esses exercícios vão ser bons para combater também essa tendência à lentificação. Mas essa lentificação, ela pode, em alguns casos mais avançados, levar a um congelamento, de repente trava, vai ficando lento, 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 de repente emperra, trava. É como alguma engrenagem que vai ali, ó, rodando, de vez em quando ela tá uma falhada, ela tá uma patinada até que ela trava. Então, esses exercícios também vão combater esse tipo de travamento, porque eles vão trabalhar com movimentos sequenciais que estão invertendo a direção do movimento em todo o tempo. Por enquanto, nós estamos fazendo isso numa situação muito favorável. A atenção está toda no seu corpo. Vocês estão vendo que, ao contrário de muitas abordagens da fisioterapia, principalmente onde você desloca a atenção da pessoa para outra tarefa, aqui não. Aqui nós estamos convidando você a prestar atenção no seu movimento, a desfrutar desse movimento. Tudo tem seu lugar certo e seu momento certo. Então, no momento certo, no lugar certo, a gente vai começar a trabalhar com outras demandas do controle do movimento, com outras demandas da doença de Parkinson. Agora não. Agora é você com você mesmo. A atenção está no seu movimento. A atenção está na sensação de bem-estar do movimento. É você conhecendo cada vez melhor o seu corpo. Ok? Então, o primeiro.
primeiro movimento vai ser muito simples. Nós vamos levantar uma perna e bater palma debaixo de um joelho e depois de outro joelho, tá certo? O que nós vamos estar trabalhando aqui? Vamos trabalhar movimento, inversão, coordenação. De brinde vai um pouquinho aqui do abdominal, porque quando eu elevo a perna, eu ativo não só os músculos que fazem a elevação aqui da perna, os flexores do quadril, mas eu acabo ativando um pouquinho aqui dos abdominais, tá certo? Vamos tentar então? Lembrem-se, agora a gente vai fazer isso com um pouquinho mais de vigor, a gente vai pegar um pouquinho mais na velocidade do movimento. Isso significa que é para fazer de qualquer jeito e fazer rápido? Não. Na doença de Parkinson, a gente tem que, o nosso sistema, o cérebro, ele está sempre tentando pegar, pregar uma peça. Quando ele pensa em velocidade, ele rouba diminuindo a amplitude. Então, para eu ser rápido, eu faço movimentos curtinhos, tá certo? Então, nós não vamos pensar em ser rápidos. Nós vamos pensar primeiro em ser amplo e depois em ser rápido. Porque se a gente pensar só em ser rápido, o movimento vai ficar curtinho e rápido. E nós vamos fazer o seguinte, a gente começa assim e daqui a pouco a gente está assim. Vocês podem tentar com vocês. Se vocês pegarem e tentarem começar o movimento de oposição de dedos, talvez vários de vocês já fizeram esses testes, os médicos costumam pedir muito esse teste, vocês vão começar assim e daqui a pouco vocês estão assim. A mesma coisa no exercício. Vocês vão começar assim e daqui a pouco vocês estão fazendo um movimento curtinho. Não é isso que nós queremos. Então, não pensem primeiro na velocidade. É primeiro na amplitude com a melhor velocidade possível. Se eu, para manter a amplitude, tenho que ser lento, não tem problema. Isso vai vir com a prática. Mas não deixem o cérebro de vocês pregarem essa peça em vocês. Não deixe para aumentar a velocidade, eu reduza a amplitude do movimento. Então, eu vou caprichar o quê? Na elevação desse joelho, eu vou levantar o joelho o máximo possível. Estou levantando o joelho, não estou levantando o pé. Ó, é a coxa que vai desgrudar da cadeira, é o joelho que vem para cima. O meu pé está, ó, relaxado, não preciso fazer força para esticar o joelho. Meu joelho está relaxado. O que está subindo é a minha perna, ok? A mesma coisa do outro lado, ó. Eu estou se encostando a coxa da cadeira. O joelho que está vindo para cima. Ó, meu pé está relaxado. Não tem força aqui no joelho, tá? Ok? Vamos lá, então? Então, olha. Sentado, bumbum bem apoiado. Meu pé está apoiado. Coluna na cadeira. Eu estou, ó, concentrada, relaxada, prestando atenção no meu corpo. Vamos começar com a perna direita. Vamos lá? Para alcançar a perna direita, eu não vou vir para frente. Eu vou continuar. Então, quem tem que subir é o meu joelho. Porque se o joelho não subir, eu vou ter que abaixar aqui o meu tronco. Tá certo? Então, se a perna, se o braço não alcançar aqui debaixo do joelho, não faz mal. Parte aqui. Mas não vai desgrudar, não vai roubar trazendo o tronco para frente. Ok? Conseguiu fazer só um pouquinho? Não tem problema. Não quero ninguém prestando atenção no pé. Não é o pé que vai levantar. É o joelho que vai levantar. O pé, ó, esquece. Deixa ele solto. Aí eu quero atenção aqui no joelho. Tá certo? Então, não preste atenção no pé. Preste atenção aqui no joelho. É o joelho que vai levantar da cadeira. Muito bem? Podemos começar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Respirou. Que tal? Me ajeitei na cadeira novamente. Deu para esquentar? Não deu? Muito bem, então vamos tentar dar uma acelerada. Eu quero ver o quê? Esses exercícios são aquele tipo de exercício que é para deixar o quê? A bochecha vermelha. Por que é importante bochecha vermelha? Bochecha vermelha é sinal de que o coração está batendo mais rápido, tem mais sangue circulando, mais
sangue chegando aqui no cérebro e isso é importante para a saúde aqui dos meus neurônios, tá certo? Vamos lá então? Então, novamente, não pode roubar. Para fazer rápido eu faço o quê? Curtinho, não pode. Eu vou fazer rápido depois que eu conseguir a maior amplitude. Primeira prioridade, amplitude. Depois vem a velocidade, ok? Prontos? E agora, vamos tentar fazer até 20? Vamos fazer comigo? Então, agora nós vamos tentar ir um pouquinho mais rápido e nós vamos fazer 20, o que vai resultar em 10 com cataperna. Preparados? Acertei, bumbum, tudo direitinho, mãos soltas, vou me concentrar no joelho, os pés vão estar relaxados quando sobem e comecei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E agora? Sentiu esquentar? Esquentou um pouquinho já? Muito bem. Então, quatro respiradas fundo e vamos seguir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E aí, vocês esquentaram? Eu já senti a minha bochecha aqui ficando mais vermelhinha. Já deu uma sensação de bem-estar. Se mexam um pouquinho, respirem. Sintam, tem um certo formicamento aqui nas pernas, uma sensação que o sangue começou a circular. Prestem atenção. Vejam o efeito do exercício no corpo de vocês. Se conheçam. Entrem em contato com o corpo de vocês. Ok? Até a próxima!